É um momento muito difícil, que faltam palavras para dizer o que está passando pela minha cabeça, pelo meu coração. Só queria dizer que eu vou voltar o mais rápido possível, quanto menos esperar, eu estou de volta. Queria agradecer a todo o apoio, todo o carinho que tiveram por mim, tudo o que escreveram, pelas mensagens, por tudo. E dizer que o carinho que tiveram por mim, tudo o que escreveram, pelas mensagens, por tudo. E dizer que meu sonho ainda não acabou. Foi interrompido, por uma jogada, mas ele continua. Tenho certeza que meus companheiros vão fazer de tudo para que eu possa realizar o meu sonho, que é ser campeão. Meu sonho também era jogar uma final de Copa do Mundo, mas dessa vez não vai dar.